Oh, you got my heartbeat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that boom, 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 boom bass? Can't you hear that boom, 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 boom bass? That boom, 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 boom bass. Can't you hear that boom, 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 boom bass? And this one is for the boys in the polos. I'm tripping all bitches in the... Então primeiro a gente vai escolher as imagens que a gente quer para fazer os quadros, tá? Eu escolhi as minhas no Pinterest. Eu vou deixar no blog o link de todas as imagens que eu escolhi. Vai ser o primeiro link aqui de baixo, vai estar no post do blog. Depois disso, é só vocês imprimirem as imagens. Eu peguei um pedaço de EVA, um pedaço maior do que a imagem, e vou colar ela no EVA. Eu vou colar com fita crepe para não correr o risco de passar cola e manchar a imagem. Agora eu vou recortar, deixando um pedaço da borda maior do que a imagem. E por cima eu vou colocar um papel contact transparente para proteger a nossa imagem de sujeira, gordura, até porque ela vai ficar na cozinha, né? E agora eu vou usar o papel contact. Eu não usei régua nem nada, porque atrás do papel contact tem essas linhas. Então contei 3 linhas e contei. E depois eu medi o tamanho da folha e também contei 3 linhas e cortei para fazer a moldura. Agora é só você espalhar as fotos da forma que você quer que fique na parede para você saber o posicionamento delas. Bota certinho e depois é só colar na parede. Eu também colei com fita crepe, porque assim fica mais fácil quando eu quiser tirar para limpar, para lavar o azulejo. E eu não tirei a mesa do lugar porque a mesa é muito pesada e eu tava sozinha em casa. E pronto, gente. Tá pronta a nossa decoração, super fofa para a cozinha. Você pode fazer em qualquer cômodo da casa, tá? Muito simples, muito fácil e barato de fazer dessa forma. Não deixe de se inscrever no canal, dar um joinha, me seguir em todas as minhas redes sociais, que vai estar todos os links de tudo aqui embaixo. Beijos e até o próximo vídeo.